Alors, nia, nia, ça, et, Stuart. O que tá acontecendo? Onde é que eu tô? Por que isso? Qual a altura disso? Quem é esse? Por que se importa? Eu sei nadar. Tem como ser melhor? Por que tá falando comigo? Quem é você? Garfinho pergunta. Eu não sei, não. Tuturutudurutudu. Olá, é o Garfinho aqui de novo, hein? De nada, e como sempre. E é claro que eu estou aqui e junto com mais uma pergunta. E olha que vai ser a pergunta mais interessante de todas, então fica ligado. Então, o que é shopping? Na verdade, o que é um shopping? Digamos assim, né? Esse sim é uma pergunta bem interessante e que muita gente deve ouvir falar de essa coisa de shopping, não é mesmo? Então, resumindo, o que é um shopping? Então, para poder me ajudar a responder sobre o que é shopping, um ser que pode saber tudinho sobre shopping. Oi. Ah, aí sim, então eu achei aqui, né, então, meu amigo Kirby. Então, como é que vai, hein, Kirby? É, na verdade, se pronuncia Kirby, Garfinho. Ah, me desculpa. Não, tá tudo bem. É que às vezes você meio que confunde, né, mas é claro. É, então, pra poder facilitar mais, eu posso falar o seu nome 10 vezes, aí eu não me esqueço mais, e de forma correta. Tipo assim, ó, Kirby. Kirby, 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 Kirby. Eu acho que eu errei na conta, mais ou menos assim, né? E então, né? Ainda bem que você não esqueceu, então. Prazer em conhecer você, hein, Garfinho? Então, o que você queria dizer pra mim? Ah, me desculpa, é que o que acontece é que eu preciso pensar um pouco na minha memória. Tipo assim, ó. Ai, meu Deus do céu, que nojo. Mas enfim, né? Então, e se você tentar falar o meu nome 10 vezes? Não vai rolar, não. Ai, por favor, deixa. Ok, né? Então, até que vou tentar, então. Garfinho, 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 Garfinho. É, até que isso foi meio repetitivo, né? É, beleza, mas agora você já me reconhece muito bem, né? Ou você já me conhece? É, na verdade, eu te conheço, Garfinho. Então, eu sou seu amigo. Ah, enfim, né? Então, já que você está aqui, né? Então, o que é shopping, hein, Kirby? Que legal, shopping. Eu já ouvi falar dessas coisas, especialmente do fato de que tem muitas comidas lá no shopping e tal, né? E olha que eu sou um grande comilão. O quê? Você é um grande comilão? Ah, então você deve saber tudinho sobre shopping, né? Olha, pode ser que eu seja uma bolinha rosinha e tal, mas eu posso te explicar, porque um shopping é como se fosse conhecido como um centro comercial. É um estabelecimento que une diversas lojas e serviços em um único local. E é um espaço projetado para oferecer uma experiência de uma compra completa com opções de lazer, alimentação, entretenimento e convivência. Entretenimento, lazer e comida. Ah, e tenho certeza que a sua melhor categoria é a comida, né? A comida do shopping. É, de verdade, porque existem vários restaurantes e lanchonetes no shopping, então, porque você sabe como é, né? E falando em comida, você até que é um garfo, não é mesmo? É, na verdade eu sou um garfolé, mas pra mim tá parecendo um garfo. Mas enfim, né, então, ok, voltando pro assunto, porque os shoppings são construídos como o objetivo de proporcionar comodidade e praticidade aos consumidores, e isso tudo concentrando em só um único lugar, como uma variedade de produtos e serviços. Ou seja, pra resumir, o shopping é como se fosse o centro das compras. Ah, então é mesmo, então centro das compras tipo uma cidade? O quê? Como assim central das compras e que tem a ver com uma cidade e tal? É que eu acabei lembrando de alguma estação central de trem ou estação central da cidade e tal. Não. Na verdade, é o que eu estou querendo dizer pra você, Garfinho, é que o shopping é o centro das compras, onde você pode ir a várias lojas pra você comprar alguma coisa tipo de lazer, ou de alimentar, ou de convivência.
vivência ou até mesmo de entretenimento, tipo lojas de filmes, de games aí e tal, né? E por aí vai. Ah, sim, né? Então, deixa eu ver se entendi. Então, basicamente, o shopping é um centro das compras e só isso, né? Não tem nada a ver com a cidade, nem com estação central do metrô, né? Isso, exatamente isso. E olha que eu vou fazer uma coisa bem importante, porque caso você não sabe o que significa shopping e tal, é que tem a origem da língua inglesa, que significa fazer as compras ou ir às compras. Tipo, basicamente, ir ao shopping faz com que a gente compre várias coisas e tal. É, exatamente isso. E, no entanto, ao longo do tempo, o significado do termo foi ampliado para englobar não apenas a atividade de comprar, mas também com o local onde a atividade será realizada. E especialmente com o dinheiro, porque, afinal, você nem pode ir no shopping sem ter uma carteira ou o seu dinheiro, porque, afinal, o dinheiro é como se fosse um recurso aceito para que se possa comprar qualquer coisa, especialmente no shopping. É, então, é legal. E olha, até hoje lembro que você perguntou sobre o que é dinheiro, né? Então, é sim, e olha que foram bons tempos, hein? É, bons tempos de verdade. Mas enfim, onde é que eu estava? Ah, sim, né? Então, o shopping passou meio que se representar tanto o ato de fazer compras quanto o estabelecimento físico onde as compras são feitas. Mas espera aí, então, existem vários tipos de compras, tipo, não só no shopping, mas sim de uma loja de convivência e também de supermercado? É sim, exatamente isso, Garfinho. E especialmente que você pode ser recomendado, caso você quer perguntar alguma coisa sobre o que é supermercado, né? E isso vale a pena, hein? Ah, é sim, né? Então, você não tá tão errado assim, né, Kirby? Ou seja, no shopping tem de tudo, tipo, as lojas, as compras, os corredores, as pessoas, a iluminação adequada, a climatização e até mesmo a segurança, que não pode faltar, a acessibilidade para várias pessoas, especialmente aqueles com deficiência, que não pode faltar, e tudo que tem em um shopping tem a diversidade de várias lojas e que com certeza as pessoas possam comprar. Nossa, até que isso é bem interessante, mas tem como demonstrar como é que se funciona uma compra aí, verdade? Ah, sim, né? Tá falando de uma compra de um shopping? Então, aqui então, Garfinho, não sai daí, então. Eu volto já. Ok, Garfinho, eu voltei. Então, você comprou alguma coisa? Não exatamente, mas vamos supor que eu acabei de fazer uma compra no shopping e tal. Então, supondo que eu comprei, que eu fui lá na loja de games do shopping e tal, e eu comprei isso daqui. Nossa, parece... Peraí, acho que isso aí parece meio familiar. É, isso mesmo, o Nintendo Switch, porque, afinal, o Nintendo Switch faz parte da loja de games. E se disse bem que tem as lojas de games e tal no shopping, isso é uma coisa bem interessante. E olha que, às vezes, os consoles de videogame nas lojas de games do shopping podem ser muito caros. Especialmente aquele PlayStation 5 que custa uns 1.000 pau, né? Mas mesmo assim, então... Nossa, ah, já sei, né? Então, parece que eu já entendi como é que se compra e tal. Então, não sai daí, tá? Tá, Kirby? Ok, né? Então, eu espero. Ai, nossa, que coisa pesada. E aí, Garfinho, então, comprou alguma coisa? Mas o que, que você comprou? Ué, eu acabei de fazer a minha suposição da minha primeira compra do shopping. Mas isso aí é um travesseiro. É, mas você sabe que é supositório. É, suposição, mas supositório, suposição, né? Tanto faz. Mas até que você não tá tão errado assim, né? Porque, afinal, o shopping existem várias lojas de... Como é que se fala mesmo? Ah, sim, de cama. De cama, de... Tipo lá das camas e tal, que até esqueci o nome, mas enfim, né? Que inclusive tem lá as camas, os colchões e até mesmo os travesseiros, os cobertores, os edredons. Inclusive, não é só a primeira... Não é só que o travesseiro seja vendido lá do shopping e tal. Então, e sempre veio junto com uma cama e com um cobertor. Apesar que o cobertor e a cama e o travesseiro podem ser bem caros de verdade lá numa loja de shopping. Então, é... Mas enfim, parece que você mandou muito bem, Garfield. Tipo, na moral mesmo. É, eu sei, né, Kirby? Então, e sabe de uma coisa?
É que às vezes, para poder passar um tempo com a sua família e os amigos, às vezes o shopping pode ser uma escolha perfeita, especialmente para aqueles que possam passar o tempo muito, mas muito bom de se fazer, se divertir com a galera e tal, até mesmo com a família e com os amigos, porque afinal, não só que eles possam comprar várias coisas, né, tipo perfumarias, livrarias, eletrônicos, acessórios, calçados, loja de roupa e além de outros shoppings aí, mas que também possam ter um bom tempo, especialmente no passeio, quando você vai fazer e tal. E isso tudo quando tem os shoppings lá nas praças de alimentação, cinemas, teatros, academias, salões de beleza, farmácias, supermercados. E isso tudo faz com que a gente possa ter um bom tempo com a família e com os amigos no shopping ao mesmo tempo. Olha só, isso sim, você acabou de se tornar um ser bem importante, hein, Garfinho? Tipo, de verdade mesmo. É, valeu, Kirby. Mas, e aliás, até que a melhor parte do shopping é, de longe, os cinemas, porque afinal, se bem que os cinemas lá do shopping aí são muito, mas muito frenéticas, extravagantes e visualmente muito bem construído. Ao contrário dos cinemas que foram construídos sozinhos e não do shopping, né? Mas sem ofensa, tá bom? Mas você sabe como é, né? Ah, sim, né? Então, né, Kirby? Mas então, e se existe alguma maneira que a gente possa passear no shopping e tal, apesar que não tem nenhum, mas é que a gente pode fazer de conta? Ah, sim, né? Então, Garfinho, então, pelo menos a gente pode pegar um veículo aqui pra gente passear no shopping e tal, né? Aí, olha o que eu sei fazer. Aí, Kirby, por que não faz você, hein? Olha, não vai rolar não, hein? Ok, Garfinho, então está na hora de ir no carro e passear no shopping, na verdade visitar o shopping, então, e daí então, o quê? Ei, olha só, ainda estou fazendo essa parada, então. Então, tem certeza que a gente pode ir no carro enquanto eu estou fazendo assim, quando a gente passeia no shopping, então? Dá para você prestar atenção em tudo que eu estou dizendo, hein, Garfinho?